por tantos anos de amizade e consideração que nós temos entre nós, que você, entre você e a Francisca, houve muito mais do que uma simples paixão, um simples namoro de adolescente, inocente. Vai lá, Ricardo, eu quero saber tudo agora. Ricardo, você vai dizer agora, eu quero saber tudo. Por favor, Ricardo, eu já te falei em nome da nossa amizade. E eu estou te dizendo que eu quero saber tudo. Agora, eu tenho o direito de saber. Olha, eu vou te ajudar. Tá? Seu amigo, seu irmão, olha como eu sou seu amigo. Eu vou ajudar você. Eu vou lhe contar uma coisa que Francisca disse a mim antes de morrer. Ricardo, por favor. Você agora vai ouvir tudo! Até o fim! Você vai ouvir! Daniel não é meu filho. Daniel não é meu filho. Francisca morreu antes de me dizer o nome do homem com quem ela traiu a minha confiança. Do canalha. Ricardo, não é possível. É possível sim, porque eu fiz o exame, eu constatei. Daniel tinha 12 anos quando a Francisca morreu. E só aí eu fui saber disso. E você? Passei anos da minha vida. Vicente. Tentando entender, tentando aceitar, tentando perdoar a Francisca. Passei anos. E eu nunca deixei de amar o Daniel por isso, ouviu? Pelo contrário, eu me senti duplamente responsável por ele. Eu me torturei durante anos, você sabe o que é isso? Anos, tentando entender, tentando apaziguar o que me... Francisca engravidou logo assim que nós nos casamos, Vicente. E nós comemoramos a chegada desse filho. Como comemoramos? Do meu filho, que eu sempre quis, que eu sempre sonhei. Agora me vem você. Depois de 20 e tantos anos, você vem me falar em uma obsessão? Você vem falar em um... Eu não sou tão idiota. Você é o pai do Daniel. É você. Claro que é você. Meu Deus. Que loucura. Isso é um absurdo. Isso não faz sentido. Você é o pai do Daniel, é claro. Não tem lógica. É você. Não, é um absurdo. Desculpa, Ricardo. Eu não queria te falar. Eu não queria dizer pra você que a sua mulher... Claro que eu não tive coragem. Eu preferi me afastar. Você... Agora me diga essa verdade. Eu quero saber isso. Eu tenho direito. Você sabia que você era o pai dele esse tempo todo. Você sempre soube, Vicente. Eu nunca, juro. Você sempre soube. Juro, não. Daniel é nosso filho. Não sabia. Seu filho. Quer dizer que você e a Francisca... Então vocês nunca... Nunca você e a Francisca tiveram... Você jura? Jura? Que você e Francisca não... Por favor, como é que eu... Fala pra mim, Vicente. Pro seu irmão. Pro seu amigo, irmão. Eu estou esperando. Uma vez. Uma única vez. Canalha. Bebi muito, Ricardo. Bebemos muito. Fomos acampar com a turma da faculdade. Você não quis ir, você não gostava de acampar. Faltava menos de um mês pro casamento de vocês. Não sou um canalha. Fui fraco, fui um idiota, fui humano. Eu bebi muito, Ricardo, muito. Bebemos muito. Francisca, aqueles acampamentos, enfim. Eu juro, eu lhe dou minha palavra. Minha palavra que só no dia seguinte
quando o sol nasceu. Quando o sol nasceu, me dei conta, tomei consciência do que eu tinha feito. E foi o pior momento da minha vida, Ricardo.